Eu creio que o Vandão vai normal, mas com certeza ele merece uma atenção especial, pois ele é o cérebro do time. E a gente neutralizando ele, a gente já neutraliza ali 50% do Avaí. Eu creio que a gente conseguindo fazer tendo uma atenção especial ali com o Marquinhos, a gente vai ter um grande mérito para sair com